amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que sim. Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite. Eu não sei que hora que vocês vão estar vendo esse vídeo. E gratidão aí, você que é novo ou novo, né, no meu cantinho, sejam muito, muito bem-vindos. E, gente, eu tô muito feliz aí, né, com novos seguidores, novas pessoas aqui no meu cantinho. E o vídeo de hoje vai ser eu fazendo um arrozinho, a Maria Isabel aqui com vocês, tá? E, gente, eu vou falar rapidinho aqui, que eu vou começar a voltar a divulgar os canais, tá bom? E hoje tem um canal muito, muito maravilhoso aqui para divulgar para vocês, gente. Eu peço muito que vocês vão lá no cantinho dessa lindona, tá, gente? Vai estar ajudando ela e me ajudando também. Como vocês sabem que eu não tenho nenhuma renda, outro tipo de renda, se não for aqui do canal. Eu tô divulgando essas pessoas e elas estão me ajudando e eu tô ajudando elas. E para isso eu preciso da ajuda de vocês também, tá? O canal que eu tô indicando aqui pra vocês, gente, é o da Vovó Aninha 2, tá bom? Ela faz artesanato. Aí ela lá mostra pra gente que dá pra gente reaproveitar muitas coisas que muitas vezes a gente ia jogar no lixo, né? Pra prejudicar o meio ambiente e dá para transformar em outras coisas. É muito legal. Aí eu vou deixar passando aqui, ó, a fotinha dela aqui, tá? Do canalzinho dela. E vou deixar embaixo aqui, ó, na descrição do vídeo, o link do canal dela. Vai ser o primeiro e depois vai ser o do meu Instagram. Caso vocês queiram que eu coloque aí também, esteja divulgando o cantinho de vocês, eu vou estar colocando, tá bom? Um beijo para cada um de vocês, gente. E vão lá, por favor. Coloca assim, vim pela Ju, tá? Que eu vou lá dar o coraçãozinho também no cantinho, na mensagenzinha de você lá, tá? Então, bora lá pro vídeo que tá muito bom também. Espero que vocês gostem. Bora, gente! Olá, meus amores. Hoje eu vou mostrar aqui pra vocês eu fazendo Maria Isabel, a primeira vez que eu tô fazendo aqui no canal. A Maria Isabel mais fácil do mundo aí, gente. Quem tiver um pedacinho de carne, essa carne aqui ela foi temperada só com pimenta e sal. E aí, gente, ela ainda tá meio que fresca, tá? Ela não tá bem seca do sol. Cebola, pimenta doce, né? Pimentinha de cheiro. E dois dentinhos de alho. Aí, coentro. E a cebolinha de paia aqui. Aqui dentro da minha panela, gente, eu vou colocar o óleo, ó. A quantidade que eu já vou usar no arroz. E agora eu vou colocar aquela carne e vou deixar ela dar uma fritada. Veja que a carne já tá fritando aqui, ó. Tá esfriando muito o óleo, ó. A bagaceira que tá aqui. E agora eu vou misturar bem misturadinho aqui. E vou deixar fritar. Eu cortei os pedaços grandes mesmo, tá? E aqui corta menorzinho pra ficar aquela Maria Isabel com arroz e os pedacinhos de carne bem pequenininho. Aí quando estiver fritando, já que eu volto aqui, aí depois, que quando já estiver quase frita, que eu vou jogar o alho e a cebola. Meus amores, ó, a carne já deu uma fritada bem legal aqui. Aí agora que eu coloco a cebola e o dente de alho, tá, gente? Aqui dentro pra ela pegar um gostinho. Jogo aqui a cabecinha de cebola, ó. E meu dentinho de alho. Agora ele vai fritar tudo aqui, aí depois eu vou colocando o arroz para ir refogar aqui também, gente, nesse meio. Vai criar uma água, ó, cada cebola. E já que eu volto de novo aqui, quando já tiver no pontinho, eu vou colocar o arroz, tá? Para ir refogando aqui dentro. Gente, vocês não têm ideia do cheiro que tá aqui. Faça aí na casa de vocês, gente, eu recomendo para vocês fazerem. Aí, meus amores, ó, já tá bom aqui, ó. Agora eu vou colocar o arroz também pra ir dar uma passadinha aqui dentro. E, gente, essa zoadinha aqui é do meu feijão que tá cozinhando, tá? Ignore aí o barulho.
As meninas estão ali vendo TV, estão gritando também. E olha aí, agora eu vou colocar o arrozinho aqui dentro. Aí, gente, ó, coloquei o arroz aqui. E vou deixar ele dourar também, né? Refogar aqui nesse tempero. E quanto mais ele refoga, mais gostoso fica, né? Comenta aí, gente, embaixo, sim ou não, se vocês gostam mais de vídeo de receita, ou vídeo limpando o quintal, ou de todos os vídeos que eu coloco. Sim ou não, gente? Responde aí embaixo. Olha que cheiroso. Gente, aí ficou aqui, ó, esse bem refogadinho. Agora eu vou acrescentando a água aqui aos poucos. Ó. E aquele cheiro gostoso subindo aqui, ó. Gente, eu acho que eu coloquei arroz demais aqui. Errei a medida aqui do meu arrozinho, né? Que tá, acho que vai dar ele bem cheio. Só que eu faço pra almoço e janta. E também, se sobrar, a gente não deixa estragar, tá bom? Agora eu vou acrescentar o sal é a gosto. E vou deixar ele dar uma fervida aqui, já que eu volto com vocês. Meu arroz já começou a secar aqui, ó. Aí agora eu acrescento a pimentinha de cheiro e o coentro, tá? E a cebola. E o coentro e a cebolinha, tá bom, gente? Ó, tem bastante água ainda, ó. Agora eu vou abafar ele aqui. E quando ele terminar de cozinhar todinho, aí eu venho voltando aqui com vocês, tá, meus amores? Gente, não esquece de deixar o joinha, viu? Pra tá me ajudando. Olha, gente, o arroz como ficou, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês de pertinho, ó. Ele cozinhou bem, tá? E deu esse panelão enorme aqui de arroz. Muito arroz. Só que não é só pra gente. Eu vou levar um pouco pra minha sogra, tá? Porque ela deu a carne de sol pra mim. Aí eu fiz, aí eu vou levar pra ela também, gente. Um pouquinho, né? Pra ela almoçar. Olha que delícia. Tá bem cheiroso, ó, tá, meu Deus do céu, bem cozido. Gente, eu não cheguei muito perto da câmera porque tava embaçando. Olha aqui, ó, a delícia que tá. Criou um pregado, tá bem gostoso mesmo. Gente, ó, o resultadinho foi esse aqui, ó, tá uma delícia, tá? E agora eu vou almoçar aqui e depois eu volto aqui com... Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Peço que vocês deixem o joinha, compartilhem com um amiguinho de vocês. E vou deixar aqui embaixo também o endereço, tá? Que caso vocês queiram mandar algum mimo pras meninas ou então pra mim, vocês tenham... Só vai colocar nesse endereçozinho que vai vir, tá? Beijo, meus amores. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente!